Salada na mesa. Ah, a Alice já mexeu tudo aqui. Alice, vem tirar suas coisas da mesa. Vou almoçar agora. Eu só fiz o prato para vocês verem o que eu vou comer. Aí eu vou pôr, claro, salada. Mas eu não vou comer agora porque eu vou esperar a turma. Eles não chegaram aqui ainda. E também a Alice deixou umas baguncinhas aqui na mesa. Aí eu fiz mesmo só para vocês verem, tá? Mas eu não vou almoçar agora não. Vou esperar eles. Pessoal, é agora que eu vou descansar, já é 1h30. A cozinha tá toda arrumadinha, falta essa loucinha pra guardar.
Aqui os balcões estão limpos. Aqui já tem bolo pro lanche da tarde. A mesa tá limpa. E a gente... Ali tá material da Alice, que ela tem muita tarefa para pôr em dia. E é isso, gente. Então, a gente só fez isso. Lavei roupa. Limpei o sofá igual eu mostrei pra vocês. Não tinha muita coisa pra pôr no lugar. Tem um óculos ali. E fiquei praticamente na cozinha. Então fiz almoço, arrumei cozinha, lavei louça, lavei roupa. E dei uma organizada. E só fazendo o essencial mesmo. A Alice toda hora pega esse patins pra andar, então vai ficar. Agora é hora de tirar o avental. Hoje mais tarde, os meninos vão fazer a manutenção no banheiro. Passar paninho, lavar dentro do vaso e vão aspirar a casa. E aí é isso, gente. Ontem à noite eu lavei a varanda que tava suja. Hoje de manhã que eu lavei, sim. Ali, a Lua não fez xixi no sanitário. O sanitário tava lá dentro e que eu, agora eu fico preocupada que chova à noite, né? Ela veio aqui e fez aqui fora. Então eu lavei a varanda hoje. Então a varanda tá limpa e passei um paninho varrendo toda a sujeira da cozinha. Às vezes fica grudandinha, né? Então agora é descansar. Vou chupar um picolé. Eu comprei um monte de picolé já pra gente se refrescar nesse calor. Vocês estão todo dia, antes de tomar banho, eu dou uns pulos no trampolim. Acho que é trampolim que chama, né? Por isso que ele tem ficado lá no meu quarto, no closet. Porque não adianta, se eu pendurar eu não faço. Então eu não vou mais preocupar com estética. Então o trampolim vai ficar lá no closet, porque lá eu lembro de fazer, eu faço, já tá no jeito. Ficava aqui na varanda, eu nunca fazia. A louça já tá limpa. Coloquei os panos de prato pra enxaguar, porque eu tinha deixado de molho. Eles estão enxaguando. E agora é só fazer o almoço. Eu já tenho arroz, feijão, tudo pronto. Eu vou só cozinhar uns legumes pra fazer uma salada fria. E pronto, gente. Depois é só arrumar a cozinha. Eu que tô arrumando a cozinha do almoço agora. Vocês sabem que durante acho que um ano foi a Mel. Agora eu que tô arrumando a cozinha do almoço. E eles estão cuidando da casa. Banheiro, aspirar. Ó, estão aspirando lá, tá vendo? Hoje é dia de dar uma aspirada boa na casa. E eles estão limpando o banheiro, limpando o chão, tirando pó. E aí a cozinha eu que tô arrumando. A da janta eles dividem. Os dois limpam. Gente, eu vou andar um pouco de patins, tá? E também já deixa o like nesse vídeo e inscreva no canal da mamãe. Porque pronto, não esquece de pôr a língua por dentro. E você tá de meia? Não.
Coloca meia. Qualquer coisa você pega da mamãe. Eu posso falar um negócio? E daí, galerinha? Isso aqui é pra gravar mais um vídeo pra vocês no canal da minha mãe. E hoje eu venho falar pra vocês uma dica, na verdade. Esse patinho, sendo que eu tenho, ele é um pouco pesado pra segurar, mas tem que ser pôr no chão, né? Porque ele é um pouco pesado. Você não pode pôr o pé, pôr o pé no patins antes de você colocar meia. Porque se você não colocar meia, pode doer, pode machucar um pouco, né? Isso mesmo. Né, gente? Inscreva nos comentários se você já se enganou com isso e esqueceu de pôr a meia no patins. E também já deixa o like, inscreva no início do vídeo e no canal da minha mãe. Tudo que você quer falar, deixa nos comentários. Acabou, pessoal, o pão de forma. Fred foi até no mercado comprar. Mandei a lista pra ele porque tá chovendo muito. Ele já tava na rua porque ele foi levar a Mel no médico. A Mel não tava bem do estômago, da barriga. Tava comendo nada. O médico já passou remédio pra ela. O pão, os meninos quando acaba pão, eles comem torrada. Então torrada é pra quando não tem nada. E aí acabou a torrada também. Então eu tô aqui fazendo um pãozinho de frigideira. Mas assim, gente, não, eu tenho uns pãezinhos de frigideira com receita muito boa. Esses aqui bem simples mesmo. É praticamente polvilho, óleo, ovo e sal, sabe? Então assim, não tem gosto de nada. Tem gosto só de sal. Você tem que passar manteiga. E se você quiser, quase deixei queimar. Se você quiser, você pode pôr recheio nele, presunto, mussarela, queijo ralado fica muito bom. Creme de leite no lugar da água, porque eu coloquei água, fica muito bom. Mas aqui ele tem a base do pão de queijo mesmo. Óleo, só não tem o queijo. Mas como eu fiz com polvilho azedo, fica aquele gostinho bom, sabe? Aí eu tô fazendo pra todo mundo. Então é assim, gente, ó. Quer uma coisa barata, que não tem nutrição nenhuma, é isso aqui. Agora você pode colocar aveias, pode colocar alguma farinha integral, que aí você agrega mais valor. Pode colocar queijo, pode colocar até verdura. Eu já fiz com cenoura ralada, com abobrinha, quando a Alice era menor. Então dá pra agregar bastante. Agora essa massinha básica, ela é bem baratinha. Aqui você come igual pão mesmo, passa geleia, passa, sei lá, Nutella, passa de amendoim, manteiga, o que você quiser, tá? Esse aqui, ó, tá vendo? Aí ele lembra mais um pão de queijo mesmo do que um pão. Ó, na verdade, pra esse tanto eu ponho dois ovos, mas eu só tinha um ovo, fiz com ovo. Por hoje é só, pessoal. Espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo e até amanhã. Tchau, tchau.